Ora, sejam bem-vindos ao primeiro vídeo aqui no canal aqui da Norte Média. Hoje trazemos aqui um unboxing de uma gráfica Asus Strix Gaming GeForce GTX 1050 Ti da Republic of Gamers. Esta é uma placa já mais virada para a vertente gaming. Ora, aí está, pessoal. Agora vejamos aqui esta GeForce GTX 1050 Ti. Traz já uma porta HDMI, mas vamos dar aqui mais uma olhadela e vamos então ver aqui as características desta board Asus. Vamos então ver aqui as especificações. E então é uma GeForce GTX 1050 Ti com 4 GB GDDR5 de memória de vídeo. Depois tem duas portas DVI e uma porta HDMI. Tem também o Microsoft DirectX 12 e o OpenGL 4.5. Vem incluído como exclusivo o Asus GPU Tweak 2 com o XSplit Gamercaster, que é ideal para vocês fazerem então as streams e gravar os vossos vídeos de gaming, caso tenham canal ou não. Tenho aqui também o Asus Fan Connector de 4 pins GPU, segundo diz aqui, Controlled Header Connected to System, ou seja, faz o controle dos fãs de arrefecimento para obter uma melhor performance a nível de temperatura. Traz também um conector de 4 pinos para a alimentação da mesma. Mas vamos então ver o que é que temos aqui dentro da caixa e vamos começar então aqui a fazer o unboxing propriamente dito. Abrir aqui com cuidado aqui a caixa, de maneira a nós podermos visualizar mais em concreto e verem logo a placa gráfica. Esta excelente placa gráfica que é muito boa para jogos da gama TI. Ora, está ela aqui dentro da saquinha. Excelente, traz duas ventoinhas de arrefecimento PCI Express. Ora, está duas DVI, duas portas DVI, uma HDMI. Uma excelente gráfica para caso pretendam fazer um upgrade na vossa máquina. Aí está os 6 conectores de alimentação. Podem conectar aí. Tem de terem atenção que têm de comprar fontes com estes 6 pinos de alimentação de gráficas, porque estas Strix precisam de alimentação. E bora lá então, vamos ver o que é que tem mais para aqui. Ora, temos aqui duas pulseiras da Republic of Gamers, podemos ver aí. Vamos ver o que é que tem mais aqui. Ora, aí está, dois autocolantes aqui também com alusivo ao Republic of Gamers, também aqui cedidos pela Asus. Vamos então ver o que é que temos mais aqui. E ora, aí está, temos aqui o manual.
E temos aqui o CDzinho dos drivers. Convém vocês atualizarem sempre a vossa placa gráfica para a última versão dos drivers, para que esta fique sempre atualizada e para que vocês possam usufruir dela com a melhor qualidade possível. E é assim, pessoal, acabamos então por concluir este unboxing. Tem aqui uma excelente gráfica para os amantes dos jogos. E bora lá então, ficamos por aqui. Espero que tenham gostado. Grande abraço e fui. Até uma próxima. Obrigado.